A não ser que eu ponha este gajo lá em baixo. Faça aqui a troca das almas. E com este gajo suba. Vamos ver se dá. Está um bocado confuso aqui esta parte do jogo, sem dúvida. Agora mudo para o lado baixo. Ok. Já me deixa apanhar aqui isto. Por aqui não deixa. Esta é uma área nova. Oh, um botão. Abrimos aqui esta merda. Tchau. Então, shit. Now what? Nós estávamos. Sim. E agora? Onde é que eu ponho a lanterna? O único caminho é por aqui. Ok. All right.
por ali já, por aqui já estivemos, não é? Yeah. Temos que abrir ali aquela. E girar isto mais uma vez. Ok. Ok. Subir, não é? Aqui um baú, dessa lá embaixo. Não sei onde é aquele baú. Ok, baúzinho. I cannot. Oh, que caralho! Tem uma espada, meu. Por que é que não pode dar dano lento? Ai, dano lento. Então, se é dano lento, tem que ser um dos martelos. Não é? Este é que está equipado. Pois. Nível 12. Ok. Ok. Hello. Por aqui, ver o que é que há para aqui deste lado. Ah, não há nada. Boa. Ok. Parece-me bem, vou equipar isto. Olha, uma bolinha destas. Olha, vou ter que mudar aqui as alminhas. Ok. O que é que aquela merda fez?
fuck. Deve ter aberto ali aquela merda daquele lado. Apanhar aqui isto. Espero que tenha aberto aqui isto. Exatamente. Uma relíquia comum. Ok. Posso mudar agora de ar, de coisa. Certo. Fique com este. Agora tenho que buscar ali a bola. Buscar a bola. E ligar aqui isto. Ok. Ele fechou, mas este manteve-se aberto com a porta aberta. Exatamente. Vamos lá. Correr pela parede. Ah, merda. Feito. Abriu a do lado direito. O que é que há para aqui? Oh, oh. O que é que há para aqui? Não vou querer saber para já.